Olá! Você está ouvindo o podcast de Geoestima. Como falamos no capítulo passado, nesta nova temporada comentaremos as diferentes etapas do fluxo de trabalho do processo minerador, começando pela amostragem. Já vimos os conceitos básicos e agora é hora de aplicá-los ao caso específico da geologia, para continuarmos conversando e aprendendo mais sobre o negócio geominero-metalúrgico no Chile e no mundo. No capítulo anterior, estabelecemos as bases de um processo de amostragem para qualquer tipo de estudo e falamos sobre a importância de haver representatividade nas amostras. Por que isso é tão crucial? Porque, se não alcançarmos uma representação adequada, os resultados que obtivermos poderão nos levar pelo caminho errado na tomada de decisões. Hoje falaremos do principal tipo de amostragem para a geologia, as sondagens, também conhecidas como perfurações, barrenos ou furos. Existem quatro tipos principais de sondagens: DTH, de ar reverso, furos de desmonte ou explosão, e de diamantina. Vamos começar com o DTH ou Down the Hole Drill, também conhecido como perfuração convencional ou sondagens de poeira. Este é um método comumente utilizado na exploração mineral para obter amostras de rocha em diferentes profundidades. A perfuração é realizada com um sistema de ar comprimido e uma broca rotativa com uma broca ou tricono com cabeças de tungstênio que trituram o material rochoso enquanto giram. Conforme a broca perfura o solo, pequenas partículas de rocha chamadas de cuttings ou amostras de perfuração são geradas, as quais são transportadas para a superfície usando o ar comprimido que circula para a superfície entre a parede do poço e a haste de perfuração, espaço anular. Essas amostras são coletadas na superfície e depositadas em contêineres específicos para posterior análise geoquímica, a fim de determinar a composição mineralógica, litologia e presença de elementos químicos de interesse. Para um controle correto do processo e assegurar sua representatividade, é importante ter informações detalhadas sobre como as amostras foram coletadas, o intervalo perfurado, o teor de umidade e o peso total das amostras. Embora a perfuração DTH seja rápida e de baixo custo, a qualidade das amostras pode ser muito inferior em comparação com outros métodos de perfuração, como a perfuração com diamante. Este método é especialmente eficaz nas fases de exploração quando ainda não há uma descoberta e está se trabalhando na obtenção de amostras que validem hipóteses de exploração ou seja necessário obter informações para direcionar a pesquisa. No entanto, este tipo de perfuração geralmente não é adequado para avaliação de recursos minerais. Em resumo, a amostragem com perfuração DTH é uma técnica comumente utilizada na exploração mineral que permite obter amostras de forma rápida e econômica, fornecendo informações valiosas para a avaliação do potencial mineral de uma área. A amostragem por ar reverso também é um método utilizado na exploração mineral para obter amostras de rocha em diferentes profundidades. O equipamento de perfuração inclui um tricono ou um martelo de fundo e uma haste com um tubo interno através do qual as amostras são coletadas. Ao contrário da perfuração convencional, a circulação de ar é feita no sentido oposto ao da perfuração, o que permite que as amostras subam à superfície pelo tubo interno e não pelo espaço anular. As amostras são obtidas porque o martelo golpeia a rocha e gera fragmentos que são transportados à superfície dentro do tubo interno. Essas amostras são maiores e menos fragmentadas do que as obtidas com perfuração DTH. Assim como essas, são coletadas na superfície conforme são expelidas, onde são ensacadas e pesadas em intervalos regulares de perfuração e, em seguida, são submetidas à caracterização geológica e análises geoquímicas. Entre as vantagens deste sistema está o fato de que as amostras são de tamanho maior e menos contaminadas do que as de DTH, facilitando a interpretação geológica. Além disso, é eficiente para perfurar a profundidade de até cerca de 700 metros. Por outro lado, este método não garante baixa contaminação, é limitado para perfurações com baixo ângulo de inclinação e apresenta sérios problemas de representatividade quando a perfuração é realizada em áreas com água. É um sistema mais rápido e menos custoso do que a perfuração com diamante. Resumindo, a amostragem com perfuração de circulação reversa é uma técnica amplamente utilizada na exploração mineral devido à sua capacidade de fornecer amostras de qualidade em profundidades significativas e em condições geológicas variadas. O terceiro tipo de amostragem é o blast hole ou poço de detonação. Este processo é comumente associado à mineração a céu aberto e à perfuração de poços para projetos de detonação. Este método funciona perfurando buracos na rocha para colocar explosivos. Esses buracos de detonação são perfurados estrategicamente para fragmentar a rocha e facilitar a extração do material. Após a detonação, são coletadas amostras dos materiais resultantes da fragmentação. Essas amostras podem incluir fragmentos de rocha, poeira e outros materiais gerados durante o processo. É importante ter uma boa localização dos blast holes e a técnica de perfuração utilizada, pois ambos podem influenciar na qualidade e representatividade das amostras. Esse tipo de perfuração é essencial na mineração a céu aberto e em projetos de construção onde são extraídos grandes volumes de material. Entre suas vantagens está o fornecimento de uma visão imediata da qualidade do material extraído após a detonação e permite ajustes nos métodos de detonação para melhorar a eficiência e recuperação do mineral.
Por outro lado, isso também leva à possibilidade de variabilidade na representatividade das amostras dependendo da fragmentação da rocha. Finalmente, há as sondagens de diamantina. Essas amostras são núcleos cilíndricos de rocha que obtêm seu nome porque são obtidos através da perfuração com brocas diamantadas. É utilizado quando se deseja obter informações detalhadas sobre a composição e estrutura das rochas. As amostras são obtidas por meio de um equipamento com uma broca de diamante presa à extremidade de hastes de perfuração ocas. A broca corta um cilindro de rocha sólida à medida que penetra no subsolo. Este núcleo é recuperado no interior das hastes de perfuração e sua grande vantagem é que é uma amostra cilíndrica que preserva as características geológicas tal como estão no subsolo. Cada trecho recuperado deve ser registrado e etiquetado cuidadosamente com a informação da profundidade em que foi perfurado, depois é cortado em seções gerenciáveis para facilitar as análises. Estas seções podem ser usadas para análises geoquímicas, petrográficas e estruturais. A informação obtida através de uma sondagem de diamantina fornece detalhes precisos da geologia da área. Este tipo de sondagem é valioso em áreas onde é necessária alta precisão e busca-se uma representação fiel das características geológicas. Esta perfuração é muito mais lenta do que a perfuração de ar reverso. As plataformas de perfuração com diamantina precisam perfurar lentamente para recuperar os testemunhos de amostras e prolongar a vida útil das brocas e hastes que são muito caras. Em resumo, esta perfuração costuma ser mais lenta e cara do que outros métodos, mas fornece amostras de alta qualidade. Assim encerramos com os tipos de amostragem mais comuns na geologia, seus usos, vantagens e limitações. Para continuar com o processo de mineração, nos próximos capítulos falaremos sobre o processo CAC. Convidamos todos a ficarem atentos para o nosso próximo capítulo, onde continuaremos conversando e aprendendo mais sobre o negócio geominero-metalúrgico no Chile e no mundo.